Agora são exatamente 6 horas mais 18 minutos desta manhã, do dia 8 de abril, e nós estamos aqui mais uma vez registrando aqui as águas. Nós estamos aqui exatamente no conhecido rio do cemitério, onde estava com a grande cheia. Ontem, aqui como você pode ver, em cima daquela ponte ali da passagem molhada, estava com aproximadamente 50 a 70 centímetros de água aproximadamente por cima da ponte. Olha o tanto que já baixou. Isso por quê? Porque essas águas, elas não são oriundas de uma enchente propriamente dita de um rio, apenas de algumas afluentes que desceram ali e foi coisa de pertinho, né? Não foi de alguns riachos provenientes da chuva que deu ontem na Serrota, Vila Soares, ali a Piarés, onde foi aproximadamente 126 milímetros. Portanto, aí você pode acompanhar a evolução, a água que subiu, mas já baixou. De qualquer forma, vai irrigando, vai drenando aqui o rio, contribuindo aqui para o Rio Curu, descendo aí até os municípios de Paracuru, Paraipaba e São Luís do Curu.